Atafona, localizada no município de São João da Barra, Rio de Janeiro, é um balneário marcado por uma situação dramática e única: a contínua invasão do mar. Ao longo das últimas décadas, a força das águas do Oceano Atlântico vem engolindo parte da cidade, alterando radicalmente a paisagem local. O encontro com o Rio Paraíba do Sul, que desemboca ali, agrava o fenômeno, intensificando o desgaste da faixa de areia. Casas, ruas e até estruturas maiores desapareceram sob as ondas, deixando um cenário de destruição e melancolia, onde esqueletos de construções e árvores mortas emergem do solo como testemunhas silenciosas de um processo implacável. O senhor é morador antigo daqui, não é? Há mais de 40 anos. Mais de 40 anos. Então o senhor assistiu tudo que o mar vem fazendo na plataforma? De lá pra cá eu venho assistindo tudo. Tá correndo risco? Eu não tava querendo sair não. Eu aguentei aí, mas tá bem ruim. Tá vendo que vai ser obrigado a sair, né? Há um tempo eu acredito que a areia tá tomando conta. Já morei num antigo pontal que o mar avançou, né? E levou mais de 700 casas. Aí se correu pra cá, o que aconteceu? Aí o mar tá voltando, querendo tirar a gente, como tirou do morador todinho. A erosão costeira já levou uma parte significativa do balneário, alterando também o modo de vida dos moradores, que viram seus lares e negócios serem tomados pela força da natureza. Alguns relutam em abandonar a região, enquanto outros já partiram, em busca de segurança longe das águas. Assim é Atafona, um símbolo poderoso da luta entre a terra e o mar, uma demonstração viva da força da natureza e da fragilidade das obras humanas diante dela. Atafona é uma paisagem de contraste, onde a beleza natural se mistura com um cenário de destruição. O balneário, que já foi um destino de veraneio cheio de vida, tornou-se um exemplo notório da força devastadora do mar. Há décadas, o avanço implacável do Oceano Atlântico vem transformando a geografia local, levando não apenas a areia, mas também casas, ruas e memórias inteiras de famílias que ali viviam. A força do mar se soma à do Rio Paraíba do Sul, criando uma dinâmica erosiva ainda mais intensa. As correntes marítimas e fluviais agem como escultores impiedosos, esculpindo a costa e subtraindo, ano após ano, parte da terra firme. O que antes era um horizonte de tranquilidade e lazer, hoje é um campo de ruínas, onde a natureza incansável continua a avançar. Casas que outrora abrigavam momentos de alegria, agora são apenas carcaças à mercê das marés. Muros desmoronados, postes inclinados e assoalhos flutuantes são os únicos resquícios de uma história que está sendo apagada. A luta contra o avanço do mar não tem sido suficiente. Barreiras foram tentadas, mas nenhuma solução duradoura se mostrou eficaz para frear o avanço. Atafona não é apenas uma praia em processo de desaparecimento,
é um símbolo vivo das mudanças climáticas e da ação humana sobre a natureza. As imagens de destruição são impactantes, mas também carregam uma aura quase poética, com o mar devorando silenciosamente o que um dia foi construído com muito esforço. Para os que ainda vivem na região, cada dia traz a incerteza de quanto tempo resta, até que suas casas também sejam engolidas pelas águas.